Por favor, ajude a gente. Uma fera desagradável. Um grande terror se aproxima. Ludwig, o amaldiçoado está vindo. Misericórdia. Misericórdia para nós. Você viu o fio de luz? Apenas uma coisa fina, transitória, e ainda assim me agarrei a ela, imbuído como estava no fedor de sangue e de feras. Nunca quis saber o que isso realmente era. Nunca mesmo. Grrrr!